É, meu amigo, tem dia que é difícil ser fã de Star Wars, mas hoje. Olha, eu sou comedido, vocês sabem. É, quando eu não gosto de alguma coisa, eu busco ponderar em paz, tranquilamente, sem ficar, sabe, gritando, fazendo hate, essas coisas. Eu busco jogar luz em algumas coisas pra equilibrar, né? Pra fazer refletir, sei lá, pra também não gastar o meu tempo falando mal das coisas, é gastar tempo. Mas quando chega um episódio onde absolutamente nada, nada se salva. Aí só me resta analisar o porquê desse episódio ser tão ruim. Minto, ele não é ruim. O quarto episódio da primeira temporada de The Acolyte é simplesmente errado. E eu posso provar. Primeiro de tudo, eu não vou ficar trazendo todos os exemplos, porque se nenhum episódio se valorizou, ele tem 30 minutos e mal utiliza esse tempo todo, não tem por que eu gastar o meu e o teu tempo e o tempo da minha edição com isso, tá? Eu vou trazer alguns pontos e vai ser mais do que o suficiente para garantir a afirmação de que esse é um episódio em termos, sobretudo cinematográficos, técnicos, etc., termos criativos também, completamente equivocado. Começo pela mudança repentina da Mei. Kimir e Mei estão conversando sobre o fato dela matar os Jedi designados, ser ou não um teste. Kimir diz para ela que ela já falhou com os dois anteriores, no que a jovem responde que não falhou, que matou Indara e que matou também o Torbin. E ele diz aqui, abre aspas, mas você os matou da sua maneira. Tem que matar o Uki sem usar a arma. Como é, um? Primeiro, só falando sobre isso, tá? E aí é contextual. Esse episódio foi escrito antes de todos os outros, porque em relação aos dois Jedi, tanto a Mei não usou o sabre, quanto em relação ao Torbin, ela fez ele tirar a própria vida. Ele foi forçado por ela em um xadrez mental. Segundo ponto é que, inclusive, foi o próprio Kimir que sugeriu isso. Como assim ela matou os dois Jedi à maneira dela? Parece que o Kimi chegou agora no episódio e caiu de balão. Não faz sentido. E eu vou repetir, não faz sentido diversas vezes. Peço desculpas antecipadas. Mas seguindo, ela fala que nunca viu o rosto do mestre e pergunta se ele viu. Roteiro, eles já tiveram essa conversa antes, um dia desse. Semana passada, retrasada, eles estavam conversando sobre isso. Mais do que isso, Mei está literalmente se gabando que matou, que deu certo dar cabo dos dois Jedi. Vamos saltar lá pra quando ela dá a virada, né? Mais à frente aqui no episódio, quando ela dá uma virada. A jovem volta a se perguntar, como você mata alguém assim, desarmado? Como? Gente, tu se respondeu nesse próprio episódio. Eu não tô pedindo nem pra você, querida, olhar pros episódios passados. Você se respondeu, você falou. Você falou sobre os dois que você matou. Você falou agora, nesse instante, agorinha. Assiste os episódios 1 e 2, que você verá exatamente isso. Mas nem precisa, assiste o começo aqui desse episódio. Por que diabos essa pergunta agora? Que tem mais. Ela fala que não é um teste, é impossível. Não pode ser. Não é possível mesmo. Impossível achar que esse diálogo foi escrito por um ser humano vivo. E que esse ser humano escreveu esse diálogo depois dos três primeiros episódios já concluídos. Porque assim, esses dois estão conversando se é impossível não matar um Jedi sem um sabre. De novo, você... E não me venha dizer que é porque ela estava prestes a enfrentar um Uki. Não é isso. Eu fui e voltei nesse diálogo diversas vezes. Não é sobre o Uki que estão falando. Estão falando desde a trilha sobre o teste que o mestre da Mei passou. Esse é o contexto. Olhemos inclusive para a atuação da Mei, né? Eu falei no primeiro episódio que eu não tinha gostado. Tem gente que disse, como assim? Olha só como ela muda entre uma personagem e outra. Pelo amor de Deus, gente. Uma personagem tem escoliose e a outra não. Episódios passados, ela encontrou a irmã. E isso realmente pode ter mudado a cabeça dela. Ela até sugere isso, né? Mas aí volta o episódio lá para a primeira interação dela e do Kimi. A única coisa que ela fala sobre isso é perguntando como está a irmã. Gente, que pobreza abrir um editor de textos para escrever duas linhas de diálogo perguntando como que tá a irmã e a partir disso a gente ter que aceitar de bom grado que ela mudou completamente o jeito de ver o mundo, o jeito de ver a si mesma, seja lá o que for. Semana passada, episódio passado, episódio 3, a gente viu o que ela fez lá com a irmã, ateou fogo, tentou matar a irmã, quer que seja, em dias... Houve a mudança, ela não estava numa jornada de vingança, não é isso que é vendido? E desistiu? Por quê? Enfim,
voltando para a parada lá na floresta, ela continua insistindo, agora de novo com a escoliose dela, que, abre aspas, quero isso mais do que tudo. Mas é impossível. Ok, eu já entendi que o Dementador fez algo com essa menina, mas é inserido aqui um novo conflito que May jamais exprimiu antes. Ela sugere que, se ela não fizer aquilo, ele, o mestre, vai matá-la. Em que momento May pareceu subjugada por seu mestre? Na moral, me fala aí. Na cena em que ela se encontra com ele de costas, não é essa a dinâmica que parece. A dinâmica proposta é bem clara. É May quem quer estar naquela jornada, é May quem se põe naquilo dali. Se ela estiver relutante, assim, não faz nem sentido, porque o lado sombrio não tem como agir direito. Então, tirá-la do caminho de vingança, lembrando de novo que foi o primeiro título do primeiro episódio, e colocá-lo no caminho de vítima não pode ser resolvido com a linha de diálogo apenas como esse episódio tenta fazer. Não pode, gente. Não pode. Não. Eu fiz cursos e cursos de roteiro, de escrita criativa, de cinema, e os piores roteiros que eu vi passar na minha frente, de pessoas amadoras, não conseguiam ser mais tolos do que isso aqui. Não. Pelo menos estabelecer um diálogo coerente dentro do próprio contexto. Kimir sai para buscar água. Assim que ele sai, depois de uma leve quebrada de cabeça, a escoliose pega de novo, a May resolve agir contra ele. Não teve corte. Não teve passagem de tempo. Em poucos segundos, ela decidiu se rebelar contra aquilo tudo e já pegou as ideias de como agir diante, né? O mestre dela. Ela olhou a corda, montou a armadilha e é isso. E aí vem as piores linhas de diálogo do episódio. Pior que qualquer decisão estúpida tomada pelo Jar Jar Binks no Senado. A May fala. Depois de correr por essa floresta por um tempo extremamente longo, aí a atuação quebradinha, percebi uma coisa. O que foi que ela percebeu? Vamos ver o que ela percebeu. Conta pra gente, May. I don't need to do this anymore. I don't need to kill a Jedi without a weapon. I don't need to keep this deal. What? E completa dizendo que Osha estar viva muda tudo. Eu sou leal a Osha. Vamos aqui destrinchar essa paspalhice? Ok. Eu aceito que saber que a Osha está viva mudou a situação. Aceito. Tão rápido assim aqui é difícil, mas eu aceito. Mas se o impacto da Osha é tão direto, não era pra já lá no planeta anterior a gente ter essa sensação? Vai, um episódiozinho da gente refletindo, ou vendo-a refletir sobre isso, duas cenas que seja. A gente sai de um episódio que literalmente estabeleceu essa menina como uma pessoa má, ou pelo menos como uma pessoa perdida nos caminhos. Ela encontra com alguém que exacerba o lado sombrio nela, e o resultado disso é a redenção, a fuga do caminho da vingança. Ela foi criada por conta disso. O episódio passado define isso. Ela não vem cultivando desde aí paz interior. Ela não estava se encontrando com um guru zen. Ela estava cultivando o caos. Não faz sentido ela mudar de opinião. Falando de novo. Mas não faz sentido ela mudar tão rápido assim. E vou além. Olhando só para o que foi dito no episódio em si. Ela fala que tem medo dele matá-la. E três diálogos depois, fala que ela não tem a obrigação de manter esse acordo. O roteiro do episódio se equivoca se olharmos só para o episódio e mais nada. Quando que me fala que o mestre vai matá-la, ela responde: ele vai ter que me encontrar primeiro. Meu Deus, são tantos erros aí. Primeiro que se você buscar essa frase, você vai vê-la repetida em trocentos filmes. Só não vai mais do que outra frase dita aqui no episódio, que é quando o Sol responde ali pra mestra que é impossível sobreviver àquela queda. Eu vi. A frase, inclusive, foi dita no episódio 3 de Star Wars. Mas foi dita em tantos filmes, acho que 007 tem uns 10. Pobreza criativa, mas enfim. Segundo ponto é que, se ela tinha essa solução na cabeça, definitivamente não tinha porque ela estar com medo antes, falando de minutos. E ela fala pra complementar que ele, o mestre lá, não vai conseguir encontrá-la sem o guia. Então qual é a tua ideia, garota? Deixar o moço pendurado ali pra sempre? Pra que o submestre maléfico não tenha um guia, é isso? É esse o plano? Porque parabéns. É impressionante a capacidade do roteiro falar nada com nada. Meu Deus do céu, mano. No outro momento, aí já é outro assunto. Sol e Osha conversam. Ela diz que agora sente que pode enfrentar algo, que tem coragem, etc. No que o Sol responde, que ela não vai enfrentá-la, né? Não vai enfrentar a irmã, que ela vai enfrentar o seu passado. Primeiro,
Não era nem pra Osha estar ali depois de tudo que aconteceu. Mas beleza, passando por isso. Depois, Sol, nesse diálogo e em outro, mais no começo do episódio, fala com Osha como se tivesse passado muito tempo desde que eles encontraram com a Mei. É como se a Osha tivesse treinado, meditado, refletido, conhecido seus medos interiores. É como se a gente tivesse perdido aí uns 5 episódios, quer que seja. Parece que esse episódio tava em outra série, sei lá, The 100, né? Que inclusive tá na floresta ali. Tava em The 100, aí pegaram e colocaram aqui. Joga aí, eles nem vão perceber esses bestão aí. Veste o pessoal do Jedi, tá tudo certo. Inclusive, falar em Jedi, tem um momento lá que o Sol vai lutar contra o besouro lá, aquela barata, aquele besouro, não é nem uma barata, é um besouro, aquele inseto gigante lá. Deixa comigo. Meu Deus, parece que tava vindo o chute do Roberto Carlos. É uma barata, mano. O resto tá lá em tela, tá? Eu não quero mais ficar gastando saliva, não. Cansei já. O Wookie é encontrado morto, serviu de nada além do trailer, e quando o tal do Mestre Maléfico aparece, o episódio faz o pior gancho possível, o gancho mais pobre que passa pela minha cabeça, que é simplesmente cortar no meio da ação. Como quem diz, ó, isso aqui é o melhor que nós temos. Portanto, deixa pro próximo episódio, uma vez que esse é vazio. É tão flagrante isso que a duração do episódio denota, né? É um episódio que não tem uma linha narrativa, não tem um conceito narrativo, não tem um tema sendo trabalhado, não tem nada. Pessoas andando pra chegar no ponto, quando chega lá, corta. Eu já vi novela, dia de quarta-feira, que é dia de futebol, cortar melhor do que o gancho desse episódio. Pra completar, a direção é deprimente, tem uma cena que o Sol e a Osha conversam e os Jedi ficam lá atrás, no segundo plano, olhando pro nada, assim, sabe? Girando em círculo. Eles estavam procurando o quê, meu Deus do céu? Eles estavam procurando um brinco que caiu na mata, só pode, né? E assim, eu vou lançar o meu terceiro e último, não faz sentido. E encerra esse vídeo por aqui. Já doeu demais revisitar esse episódio. E vamos seguir a partir de agora fingindo que nada existiu. O que aconteceu em Acolyte fica em Acolyte. Vai ser mais fácil de dormir desse jeito. Forte abraço em vocês, desculpa te fazer passar tanto tempo com esse episódio, né? E até o próximo vídeo. Ah, também deixa o like, se inscreve, eu tô zureta das ideias. Deixa o like, se inscreve e tchau.